Milton Friedman, prêmio Nobel de economia, nos ensina que existem basicamente quatro maneiras de gastar dinheiro. A primeira delas seria gastando o seu dinheiro consigo mesmo. Nesse caso, temos um incentivo claro tanto para economizar o máximo possível, quanto para ter o melhor retorno possível do nosso gasto, ou seja, o máximo daquilo que os economistas chamam de utilidade. O segundo caso é quando se gasta o seu dinheiro com outra pessoa. Quando compramos, por exemplo, um presente para alguém. Nesse tipo de situação, se tenta economizar ao máximo, mas não se tem tanto interesse em obter o máximo retorno possível, até porque a gente nem tem como saber o que a pessoa vai ou não gostar, né? A terceira forma é quando gastamos o dinheiro de outra pessoa conosco, como por exemplo, quando se gasta para jantar o dinheiro da empresa ou de alguém distante. Nesse caso, se tem uma grande atenção à qualidade daquilo que se está consumindo, mas não se preocupa tanto assim com os custos envolvidos. A quarta situação é quando se gasta o dinheiro dos outros com outras pessoas. Nesse caso, sejamos francos, há pouquíssimos incentivos tanto para se preocupar com a qualidade do gasto quanto com a economia do gasto. E esse caso é justamente o que acontece com o governo. Não dá para romantizar a política, essa é a lógica do Estado. Gastar o dinheiro de outras pessoas com terceiros. Isso é uma questão fundamental que a gente precisa entender no Brasil. O setor público não sabe qual é a melhor maneira de aplicar o nosso dinheiro. E não é pela maldade dos agentes, é simplesmente porque eles não dispõem das informações que cada um de nós dispõe sobre nossas próprias preferências. E também, claro, porque eles simplesmente não têm os incentivos para tomar essas decisões de maneira adequada quanto ao custo. Ou a qualidade daquilo que eles estão prestando. Fica essa lição fundamental. As pessoas reagem aos incentivos que lhes são dados. Então, que tal em vez de simplesmente confiarmos na bondade das pessoas, dos governantes em especial, mudarmos os incentivos aos quais elas estão sujeitas? Que tal focarmos nossas energias em diminuir o poder de políticos e burocratas e garantir que aqueles que saiam da linha paguem por isso e sejam punidos exemplarmente? Pensa nisso.